localizada pelos inimigos. Proteja. Eu saio daí? Oi, Washington. Eu não tenho o que fazer. Onde? Vem em cima. Vou de cima? Vitória, aliado restante. Aliados venceram. Vitória aliada, todos os inimigos. Ah, vai te buscar, mano. Entraram lá, mano, atrás já. Deixa eu ver se eu vou ver se você tá do ladinho, aperta aí, ó. Tá fazendo rapel. Drone de choque. Você não tem câmera pra jogar nesse cabo, não, Revive? Te dronou aí, ó.
Ixi, Maria. Solta a câmera em meia linha. Tá bom, hein? Restam 10 segundos. Tá vindo por aqui, ó, pelo corredor aqui, ó. 5 segundos restantes. Só se esconder, só se esconder. Valeu. Granada. Trocando carregadores. Um aliado restante. Resta um inimigo. Livre-se dele. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Não é meu agora, esse desafio. Eles subiram. Ah, seu amigo foi mais fácil. Vocês desabilitaram os ativadores de... Repondo munição! Aliado. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida.